Stephanie, eu posso te explicar isso. Eu posso, mas o primeiro... Vamos conversar? Vamos conversar. Agora você quer conversar, né? É, agora... Então vai, explica. Vamos ali, vamos naquele cantinho. É, você consegue andar? Porque parece que vai se escorregar. É, eu consigo. Tenho duas pernas pra ir. Ah, então que bom, né? É... Ai, tem gente aqui, mas... É, você falou que era uma trollagem, como assim que era uma trollagem? Eu sabia que o áudio ia chegar em você, então eu mandei pra Sara justamente por isso. Até pra porque... você me trollar? Eu não tô entendendo isso. Sim, porque daí ia chegar em você e você ia achar que tá uma coisa, só que não tem nada. Tô... Mas por que você fez isso, então? Ué, eu não sabia que ia dar essa confusão toda, né? No mínimo, eu achei que você ia discutir comigo e na hora eu ia falar que era trollagem, mas eu nem tive tempo de pensar nisso. Cara, é que... Pô, você foi meio tonta, né? Tipo... Pra mas você fazer isso. Mas eu não sabia que vocês eram tão loucos ao ponto de fazer isso aqui. Tá, mas eu acho que você tava merecendo fazer isso faz um tempinho já. Não, nunca aconteceu nada entre eu e o Vini, nunca vai acontecer. Inclusive, até desculpa pelo negócio da balada, né? Eu nem deveria pedir desculpa, mas desculpa. Por que você não podia... Ah, lógico que merece pedir desculpa pra mim. Eu não fiz nada, só tava... Fiz sim, cara. Eu... Tem coisas do passado que eu realmente fiz, mas lá na balada eu não fiz nada. Tipo assim, eu só tava do lado dele cantando a música. Mas nada demais, eu não tenho nenhum... Mas você não tava com ele, assim? Não, eu tava porque com... o Ed falou que vocês estavam juntos. É, a gente tava tipo, juntos no junto. Mesmo ambiente. Não, juntos, tipo, junto. Não, junto não. Tava só no mesmo ambiente. E só isso, ele é meu amigo, então, tipo, não tem nada demais. E, mas, olha o rolo que você fez, mano. Eu não, você... Ué, você que fez tudo isso, cara. Não, eu mandei o áudio pra te trollar, você que fez essa bagunça toda. É totalmente diferente. Se você fez o áudio... Ai, Steph, eu não consigo conversar com você, cara, desse jeito. Mas eu tô conversando numa boa. Olha, Tia, você quer saber? Fica tranquila, eu não vou mais te trollar. Inclusive, eu até desculpa por tudo de verdade. Como assim, desculpa? Desculpa por tudo que eu te fiz, por alguma coisa, enfim. Tipo, como assim? Tipo, por tudo, né, dos outros. E se eu te pedir desculpa, você fazer de novo? Tipo, te não, perdoar? Não, não vou fazer de novo. Como que eu vou acreditar nisso? Eu juro. É... A minha mão tá limpa, ó. Quer um abraço? Abraço? Uhum, não, eu prefiro... Não. Quer um abraço? Não, eu prefiro um aperto de mão. Eu prefiro. Tá, ai. Tá bom. Quer tomar banho? Depois a gente conversa. Eu acho que eu vou tomar banho. Então vai tomar banho. Eu tô... Você tá me devendo, viu? Porque, ó... O quê? Tá me devendo um favor. Não, tem nada a ver. Não, tem nada a ver. Ai, meu Deus. Ô, Stephanie, vai tomar um banho e depois a gente conversa melhor, porque eu não consigo conversar... Eu não consigo conversar com você daquele jeito. Mano, eu não sei se eu perdoo a Stephanie, porque eu não consigo pedir desculpa daquele jeito. Vem aqui. É... Tipo assim, eu não sei se eu vou conseguir, tipo, perdoar... Oi. Ah, eu cheguei nela, perguntei. Fedor de ovo. Tá muito fedor. Eu tô com um fedor de ovo. Nossa, tá muito forte. Mas... Não, tá cheirando, sou eu. É, eu conversei com a Stephanie e eu queria saber o lado dela, tudo. Uhum, ela tá pediu certo. Desculpa pelo dia da balada. Uhum. Só que como eu falei pra ela, mano, eu não vou te desculpar assim 100%, porque não sei se você vai fazer de novo. Uhum. Sim. Né? Uhum. É, você fica com o pé atrás, querendo ou não, tipo, na confiança da pessoa. Exatamente, porque ela já fez muita coisa comigo. Uhum. Aí, mas você desculpou, tipo, ela falou que isso aqui foi uma trollagem, o áudio e tudo. E... Foi trollagem? Não, mas foi real. Tipo, ela falou, é real, foi tipo, uma trollagem. Que ela mandou pra ele, as fotos? Uhum. Só que ela fingindo, só mandando passar exatamente. Pra chegar em você. Exatamente. Ah, exatamente. Ela não pode ser. Eu falei isso porque eu... você não sabia, né? É, exatamente. Se ela tipo, fez foi um o troco dela. Do que ela fez mentindo. Foi a troll entendeu? Da troll. É. Né? Mano, só sei que eu fiquei com um pouquinho de dó dela. Não, agora não, eu também fiquei. Só que não. Tipo assim, dá pra entender o seu lado. Como que você ia adivinhar que era uma troll? Era... Tava muito exatamente. Real. Ela mandou áudio, mandou foto, parecia que era real. Ai, agora meu, eu tô com medo. Ai, não sei o que eu faço, cara. E agora eu tô com medo desse negócio com o Victor. O quê? Eu não entendi esse rolo. Explica esse rolo pra mim, mais ou menos. Ó, eu vou te explicar. O Victor faz academia todos os dias. Todos os dias. E quem faz também? A Stephanie. Eles fazem o mesmo lugar, né? O mesmo lugar. E eles postam story junto. Eles sempre estão juntos fazendo treinos juntos. Ah, eu não vi isso. E o Victor não me chama, tipo, pra ir assim. Só chama ela. Eu não sei se ele chama. Então, eu não sei se chama agora. Eu tô com medo. Ou se eles se encontram lá, né? É, então, tipo, eu tô com medo por causa que... Imagina se ela já fez isso com você. Imagina com um amigo que conhece outro. Menos ainda. E tipo, que o Victor é ex dela. Mentira! É? Sério? Uhum. Nossa, verdade, teve um rolo. É, teve um rolo. Lá no JC, teve um rolo. Ah, tá, verdade. Eu lembro disso. Tem que lembrar disso, entendeu?
Nossa, é meio suspeito. Caramba. Nossa, gente, mas que saco, toda pô, hora. Mas eu acho... Mano, vai passar esse karma pra mim. Credo. Eu não vou passar, livre, eu não Deus vou, para com credo, isso. Mas... É já pensou você... em conversar com ela? É, então, é isso vou... que eu falar. É bom você procurar, tipo, saber se é verdade isso, qual que é o rolê que eles têm. E se eu conversar hoje, será, tipo, já depois de tudo isso? Ah, meu, aproveita. Aproveita que ela já tá aqui. Porque eu não vejo ela. Ela já vai falar é. Tudo. Aproveita, eu até falei pra Steph ela tomar um banho, que ela tava um cheiro de nossa, ovo tá muito forte. Forte. Tá forte. Aí eu falei pra ela tomar um banho e depois a gente conversava melhor. Porque eu não tava conseguindo olhar pra cara dela daquele jeito. Eu falei, mano, vai tomar um banho. Conversar hoje. Eu acho que é a melhor coisa você já, tipo, perguntar tudo. Não, a gente vai com você. É, a gente tá com você. Não, bate. Eu acho que tem que ser eu sozinha pra, tipo, você? É. Porque então, falar então tá bom. Isso, vai que ela não fala. Fique na pressão, tipo... pá. É, melhor ela ser sozinha mesmo. É. Só que eu ainda não falei tudo que eu tinha pra falar pra Stephanie. Júlia, eu não consigo Sério? Falar tudo. Uhum. Nossa, como não? Eu não consigo falar tudo. Eu preciso ai, depois gente. Conversar com ela. Real, de novo. Mas... A conversa logo pra você resolver, credo. É. Para com esses negócios. Vamos ajudar eles a limpar ali, eu... coitados. Será que ela não precisa de ajuda? É, vamos lá no quarto ver como que ela tá, no banheiro primeiro. É, gente, eu acho que ela tá nesse quarto aqui. Vamos ver aqui. Não precisa de ajuda, coitada. É, eu acho perguntas que... pode entrar, vai que ela tá pelada. É. Pode entrar? Stephanie, pode entrar? Não tá pelada não, né? Ah não, saiu já. Ai. Fecha a porta, fecha a porta. É, já tomou banho? É, né? Acho que já. É, quem ajuda pra pentear o cabelo? Vamos ajudar ela a pentear o cabelo? Quer ajuda? Quer ajuda com alguma coisa? Não, o que vocês querem? Não, é que eu me senti meio culpada né? Aí eu tô perguntando se quer ajuda pra... Não, tô de boa agora. Tá tranquilo? Que é essa? Porque eu não tô entendendo isso. Eu que não tô entendendo. Não, é que, tipo, eu fiquei pensando, né? Tava falando com as meninas. E eu te perdoo de tudo que você fez. E eu peço desculpa por alguma coisa ou por hoje que eu fiz. Graças a Deus, o momento chegou. É, amém, né? Realmente. Que eu fiquei meio... Eu fiquei pensando assim, pô... Vamos deixar essas coisas de lado. Uhum. É, mas eu não... É. Tipo... Eu quero que morra tudo que aconteceu, entendeu? Tá, tudo bem. Eu esqueço, então, tipo, acontece, né? Você deixou meu cabelo meio ruim, mas... É fácil. É, acontece, é, acontece. Né? Mas foi sem pensar, né? É, exatamente. É, tudo bem, eu tô só que, tipo assim, eu não tinha como saber sim, que era uma trollagem. Como sim. Você falou, era uma brincadeira. Então, eu não tinha como saber. Então, sim. Eu fiz isso porque eu descobri, eu fiquei, tipo... Não, eu entendo. Assim, na hora, eu fiquei muito estressada na hora. Eu tava sem consciência e eu fiz isso sem pensar. Me arrependo. Não farei de novo, não farei de novo. Primeira vez que eu faço isso com uma pessoa. Você foi a privilegiada. Tô brincando. Mas tá bom, tudo bem. Já foi, passou. Eu também não devia ter feito essa trollagem, né? Foi meio... Eu acho que as duas erraram nisso, entendeu? O importante é isso. As duas, tipo assim, fazer as pazes. Então eu acho que a gente tá kit. Tá ficando com alguém? Então, tô com o Vini. Tô brincando. Que? Nossa, meu coração foi pro baixo do meu, assim. Pelo não. Amor de Deus. Meu, que susto que você falou. Nossa, isso, jura? Vai, meu coração quase foi pra boca, pra você agora ter uma base. Se a pessoa resolver, volta a ter. Brincadeira, eu não tô ficando com ninguém, não. Eu tô conhecendo só uma pessoa. Ah, meu Deus do céu. Eu conheço? Eu acho que não. Ah, mas eu vou conhecer, então. Vai, vou conhecer. Vai falar, já vou aqui falando. Tô brincando. Por enquanto é segredo. É um sigilo. É um sigilo. Eu queria falar um negócio com você. Quê? Falar um negócio com a Ana? Comigo? É, mas eu acho melhor deixar meio que, tipo assim, no off. Por que a gente não pode... Você? Eu e a Dudu, a gente quer pode gente saber? Então, é, eu acho melhor. Não, depois a gente fala. Depois a gente conversa. Mas é... Ai, meu Deus do céu. Meu Deus outro rolo, meu Deus agora do céu. Outro rolo. Você me passou um carro.